Nós estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo pela nossa TV Nazaré. Nós estamos falando sobre o itinerário espiritual, esse tempo de férias escolares, tempos em que muitos de nós também estamos na diminuição das nossas atividades, estamos aí no silêncio, né, dos interiores para onde nós fomos, contato com a natureza, ou então para aqueles que ficaram aqui na cidade também. Ver a calmaria em determinadas realidades também, quem sabe. E queremos aproveitar então esse momento para poder falar daquilo que é a nossa espiritualidade, daquilo que é a nossa oração. Ou seja, quando nós nos encontramos nesse momento de calmaria, nesse momento em que nós diminuímos as nossas atividades, nós temos a oportunidade de poder conversar com Deus, de poder dialogar com Deus. E nós chamamos esse diálogo com Deus, então, de espiritualidade, né, de fé. Nós respondemos a Deus aquilo que Ele significa na vida de cada um de nós. Então, nós estamos percorrendo essas etapas. Para aqueles que nos acompanham a partir de agora, no programa passado, nós falávamos que esse itinerário espiritual, ele é composto de 7 etapas. 3 delas nós falamos no programa passado. Ou seja, nós falamos de que essa etapa do itinerário espiritual começa com a experiência da graça de Deus que eu faço na minha vida. Ou seja, eu sou convidado a poder me perguntar qual foi a experiência que eu fiz de Deus na minha vida, a tal ponto de poder entender que de fato Ele existe na minha vida. São várias as formas que nós temos para poder entender a presença de Deus: o encontro, o desencontro, situações, leituras, arte, natureza. Tudo pode nos fazer entender que Deus existe, que existe uma realidade mais profunda que nós podemos experimentar na nossa vida. Deus então pode falar de diversas formas para todos nós. E quando eu capto, quando eu entendo essa iniciativa de Deus em vir ao meu encontro, isso me provoca então a segunda etapa do itinerário espiritual, que é a conversão. Quando eu sinto a presença de Deus na minha vida, eu então mudo de vida. Eu não sou o mesmo. Eu, por exemplo, posso, diante dos meus comportamentos, depois que faço uma experiência de Deus, poder dizer, como muitas vezes nós dizemos, mas isso aqui não é de Deus. Tá? Eu posso ter uma proposta de alguma coisa e dizer, mas isso aqui não é de Deus. Posso falar alguma coisa e poder dizer, mas o que eu falei não é de Deus, não pode vir de Deus. E outras realidades que nós nos encontramos. Então, o próprio fato de poder termos a capacidade de discernir aquilo que é de Deus e aquilo que não é de Deus, já me faz querer fazer as coisas de Deus, e querendo fazer as coisas de Deus, eu chamo isso de conversão. Da conversão, nós vamos para a terceira etapa do itinerário espiritual, que é justamente a consolação. É o fato de nos sentirmos bem. Depois que eu tenho uma experiência de Deus na minha vida, depois que essa experiência de Deus na minha vida me faz ser alguém diferente, então eu sinto algo de bom na minha vida. Você, por exemplo, a gente falava desse exemplo, quando você vai numa igreja, quando você vai num jardim de um convento ou em algum outro lugar, você, quando chega naquele lugar, diz: nossa, aqui nós sentimos uma paz tão grande, uma vontade de poder ficar aqui. Esse sentimento que você tem, esse que você tem quando você faz essa experiência, né? É esse sentimento que nós chamamos de consolação, né? A consolação. Na experiência espiritual, no itinerário espiritual que eu faço, eu sinto a consolação. E daí então foram as 3 etapas que nós falamos no programa passado. Nós iremos agora, meus irmãos e irmãs, para a quarta etapa. Lembremos que são 7 etapas que nós percorremos para poder viver a nossa espiritualidade de uma forma profunda. Qual é a quarta etapa que nós percorremos? Ou seja, no nosso itinerário espiritual, depois da experiência profunda de Deus na minha vida, depois da conversão, ou seja, a experiência de Deus que fez mudar a minha vida, depois da consolação de poder me sentir tão bem na presença de Deus, saber que Ele existe na minha vida, saber que Ele está presente, pode vir agora uma quarta etapa, que
que nós chamamos de decepção e desolações. Né? E essa quarta etapa e a quinta que nós iremos falar são duas etapas que realmente exigem muito da nossa fé e quem sabe muitos de nós estamos percorrendo nesse momento. Então vejamos o que significa a quarta etapa da decepção ou da desolação. A vida, como o mestre sabe, encarrega-se de tirar nossas ilusões. Algumas vezes ela nos faz cair do cavalo, colocar-nos um espinho na carne. Outras vezes faz-nos encontrar enfermos. Nesses momentos podemos verificar se a nossa experiência inicial realmente fez raízes em nós mesmos. É quando a vida faz cair o ideal que nós formamos em relação àqueles que convivem conosco ou da nossa própria realidade, da nossa própria vida. A quarta etapa na vida do cristão, na vida daquele que vive uma espiritualidade profunda, é a etapa, portanto, da dúvida. Corresponde a uma situação de ausência, de decepção, de falta, de necessidade, uma fase em que nos sentimos secos, como se fôssemos o próprio deserto. Entre um oásis e outro, o caminho em temperaturas ardentes e com várias dificuldades desafia-nos fortemente. Após o tempo da consolação, conhecemos o tempo da provação. Talvez todo o caminho que eu fiz até agora, todas as práticas contemplativas e apostólicas, seja uma ilusão para mim. Tudo aquilo que eu fiz, tudo aquilo que eu entendi da igreja, tudo aquilo que eu entendi da espiritualidade, será que isso para mim não foi uma ilusão? Talvez o que eu chamo de grande amor seja somente uma modificação dos meus hormônios? Ocorre nesta etapa um questionamento total de si mesmo, do desencantamento. Sem essa dúvida, a fé não se purifica e nem cresce, além de simples apego e da ilusão. Ela é apenas uma crença que pertence a uma tradição, mas não é uma experiência personalizada. A fé que assume a dúvida adere à alteridade de Deus, presente mesmo quando não o sentimos. Então vejo, meus irmãos e irmãs, essa etapa, quarta etapa do itinerário espiritual, é uma etapa realmente muito empenhativa na nossa espiritualidade, na nossa fé. Como vocês perceberam, muitas vezes nós criamos uma imagem, uma realidade, uma ilusão, e que muitas vezes a própria vida faz questão de nos fazer realmente cair do cavalo, de poder realmente entender que não era do jeito que nós pensávamos. Na vida espiritual, quantos santos, e não se preocupe se você está nessa etapa da sua vida espiritual, porque muitos santos viveram essa etapa também, todos os santos, poderíamos assim dizer que viveram profundamente a espiritualidade. Todos eles passaram por essas fases do itinerário espiritual. E se os grandes santos que deram uma resposta, mesmo diante das dificuldades, hoje são modelos para nós de santidade, não se preocupe, meu irmão, minha irmã, se você nesse momento se encontra nessa etapa da sua vida, nessa etapa do seu itinerário espiritual. Essa etapa realmente é uma etapa de dúvida, uma etapa onde eu me pergunto, será que Deus existe? Por que Ele não fala comigo quando eu gostaria? Porque talvez Ele falou para tantos na igreja e muitos que fizeram a experiência mística de ter visões, de ter aparições, como os videntes, que viram Nossa Senhora, os pastorinhos, Bernadette, Nossa Senhora de Lourdes, Santa Margarida Maria Lacoque, Sagrado Coração de Jesus, Santa Faustina Kowalska, com a imagem
de Jesus Misericordioso e tantos outros santos, Padre Pio e São Francisco e Santa Rita, que tiveram a experiência das chagas de Jesus no seu corpo, por quê? Então, Deus permitiu a alguns poder ter essa experiência profunda e a mim, que preciso ou precisaria tanto, e Ele não me dá essa oportunidade, Ele não faz isso comigo. Então, nós podemos sim percorrer essa etapa que nós chamamos a etapa da desolação, a etapa da decepção. Essa etapa, ela nos ajuda a poder purificar a fé e entender se de fato aquilo que nós fizemos como experiência da graça de Deus realmente criou raízes na nossa vida. Não foi somente uma empolgação. Por isso que essa etapa, ela é importantíssima de poder ser vivida, porque é ela que vai nos fazer confirmar ou não se aquela experiência da graça na primeira fase, na primeira etapa do itinerário espiritual realmente foi verdadeira, realmente foi fundante, realmente ela foi forte na minha vida. Portanto, nós iremos dar continuidade a essa reflexão. Estamos na quarta etapa do itinerário espiritual e que nos ajuda a poder compreender a profundidade na nossa fé, na nossa espiritualidade. Nós voltaremos logo mais com o programa Conversa com o Meu Povo. Voltamos com o programa Conversa com o Meu Povo, pela nossa TV Nazaré, falando sobre o itinerário espiritual. Essas etapas de espiritualidade que nós vivemos em nossa vida e que nos fazem ter uma experiência profunda de Deus, uma experiência profunda de oração, que não é só aquela oração vocal, mas aquela oração que realmente seja um impulso no meu coração para que eu possa entender que Deus existe e que a Ele eu falo, e este diálogo com Deus tem retorno para a minha vida. Nós, das três etapas que nós estamos comentando, a primeira etapa, esse caminho espiritual que é composto de sete etapas, e das três que nós comentamos, ou seja, a experiência da graça, a primeira etapa, a segunda etapa, a experiência da conversão, a terceira etapa, a experiência da consolação, e no bloco passado nós falamos agora sobre a desolação, quarta etapa desse itinerário. Desolação, como nós vimos, é realmente esse sentimento de questionamento e de dúvida. Será que tudo que eu vivo na vida espiritual, será que a ideia de Deus, a minha fé, por que que Deus, então, não me fala? Por que eu não sinto a presença de Deus? Por que eu não tenho mais motivação, ou eu não tenho mais empolgação quando eu rezo? Posso até rezar, posso até ir à missa, posso até rezar o texto, mas quem sabe meu pensamento vai longe quando eu me sento para poder concentrar-me e rezar. Não sinto nada. Não sinto nada. E falávamos então que se você está nessa etapa da desolação e da consolação, porque muitos de nós podemos estar nessa etapa, não se preocupe, porque os grandes santos também, eles viveram essa etapa da desolação, essa etapa realmente da decepção. Muitos deles, por exemplo, Madre Teresa de Calcutá, para quem conhece a vida de Santa Madre Teresa de Calcutá, ela viveu uma experiência de desolação também na sua vida, a tal ponto de que ela questionou se tudo que ela estava fazendo realmente era vontade de Deus na sua vida. Ela não conseguia encontrar a presença de Deus naquilo que ela fazia. Quantas vezes ela expressou isso no seu diário espiritual, com seu confessor, mas mesmo passando por esse momento de dúvida na sua vida, ela soube perseverar e completar o itinerário. Que lembrem, são sete etapas, e essa etapa que nós estamos comentando é a quarta. Muitos de nós, quem sabe, paramos nessa quarta etapa porque nós nos sentimos fracos a tal ponto, então, de não avançar na vida espiritual, de não avançar na vida de fé. E os grandes santos que passaram por essa experiência, passaram por essa etapa, conseguiram vencer e chegar até o final. Maria Teresa de Calcutá, também, por exemplo, Santa Teresinha do Menino Jesus, uma santa tão conhecida,
né, por todos nós também. Santa Teresinha viveu os últimos meses da vida dela numa crise de fé, onde ela dizia, até mesmo ela escreve, o céu que para mim parecia ser tão límpido e transparente, de repente se tornou vazio, a tal ponto de me perguntar se tudo aquilo que eu vivi na minha vida foi vontade de Deus ou se foi fruto da minha própria vontade. Eu vejo que forte essa expressão, esse pensamento que teve Santa Teresinha e conseguiu passar. Até o ponto de que nós temos uma carta que ela escreve à sua irmã Celina, e sobre essa crise, ou seja, sobre essa desolação, sobre essa etapa do seu itinerário espiritual, ela diz dessa forma: se Jesus pensa que ele irá me cansar vivendo aquilo que eu estou vivendo, na verdade sou eu que quero cansá-lo, porque agora mais do que nunca que eu irei provar para ele o quanto que eu amo. Vejo então que no itinerário espiritual, esta fé, esta dúvida da fé, ela é fundamental para que eu possa entender se a experiência de Deus que eu fiz na minha vida realmente foi uma experiência profunda e verdadeira que criou raízes na minha fé. Se não criou raízes, eu posso me comparar com aquela parábola que Jesus fala no Evangelho de Mateus, dizendo: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai que está nos céus. O que se quer dizer? Realmente, nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor. Porque pode ser que nos empolguemos com a fé, mas nós saibamos viver a fé, porque na primeira dificuldade que nós tivemos, nós desistimos logo. Então, a dúvida, a desolação, a decepção que nós sentimos no itinerário espiritual, na fé, pode ser uma forma de poder confirmar a experiência profunda que eu vi de Deus na minha vida. E se nós pensamos que paramos por aí, né? Mas não. Né? Nós temos então, depois da quarta etapa do itinerário espiritual, vamos para a quinta etapa da espiritualidade, que é justamente a passagem pelo vazio. Tá? A quarta etapa, nós ainda temos dúvida daquilo que nós fazemos. Na quinta etapa, nós vivemos um vazio realmente tremendo. E o que é esse vazio? Assim chegamos à quinta etapa, a passagem pelo vazio, por uma espécie de vazio misterioso. Na língua grega fala de kenosis, que é uma espécie de aniquilamento, de vazio, não de depressão, mas de transformação. Muitos profetas e místicos tiveram a impressão de que Deus os abandonara. Estamos aqui muito próximos da experiência realmente do vazio, da noite do espírito, da noite dos sentidos, como gostava de falar São João da Cruz e Santa Teresa d'Ávila. Da noite também do afetivo, porque neste momento nós damos conta de que aquilo que nós amamos não é o outro ou totalmente o outro, mas o que nós amamos é sentir-nos amorosos. O que nós amamos somos nós mesmos. Nesse momento do vazio descobrimos que a alteridade de Deus e do próximo realmente não existe. É nessa experiência do vazio que podemos vivenciar um novo nascimento. Só aceitando a morte do eu egocêntrico é que nascemos para a vida nova. Só agora começa o caminho espiritual. Então vejam, essa quinta etapa do itinerário espiritual é uma etapa muito exigente também, porque é a experiência do vazio por completo. Ou seja, não vejo ou não tenho nem mais a possibilidade de poder ver a Deus, porque nesse itinerário, nessa realidade, quem eu vejo sou eu mesmo. Quantos aqui que ao passarem por essa fase, por essa etapa do itinerário espiritual, acabaram escolhendo de ficar nela mesmo, e assumiram na sua vida uma filosofia de que
Deus não existe e, portanto, basta a mim mesmo. Porque em toda a realidade absoluta, se existe, não existe senão eu mesmo. Ou seja, posso fazer uma projeção de Deus. Na verdade, Deus nada mais é do que a expressão daquilo que eu sou e que transfira uma divindade. Né? Vejam como é séria essa etapa do itinerário espiritual. Porque ao ser chamada de vazio, né, espiritual, eu não tenho onde me apegar. Né? Não porque não exista, mas é porque eu simplesmente penso que só eu existo. Né? E dessa forma, quando o eu egocêntrico é vencido, dessa forma, então, nós podemos nascer para uma vida nova. E assim, então, meus irmãos e irmãs, nós vamos percebendo que essa etapa do vazio na vida espiritual é uma etapa que pode realmente ser uma preparação para vivermos a sexta etapa, né, do itinerário espiritual, que é justamente a etapa da transformação. Né, da transformação. Então vejam, já passamos pela experiência do vazio, já passamos pela experiência da desolação, já passamos pela experiência da decepção. E agora então, nós iremos fazer a experiência da transformação. Quando eu sou capaz de poder passar pela experiência do vazio, né, a experiência do vazio nos conduz à sexta etapa do itinerário espiritual, que é o estado de transformação, de reencantamento de Deus. É o momento de desenvolvimento, de mais perguntas, de transformação, de transcendência. É neste ponto que a vida e a morte se encontram, quando a abertura a um novo horizonte e a um universo mais amplo é marcada na ordem real da providência pela perda, pelo abandono e, portanto, também por uma certa morte daquilo que se pensava ter ou ser. Então, nós teremos a oportunidade de poder falar, então, sobre essa sexta etapa, sétima etapa. Então, faltam duas etapas para completarmos, então, esse itinerário espiritual. Você que está nos acompanhando, nós então falamos das seis etapas, né, e iniciamos hoje a falar da sexta. Nós iremos falar no programa seguinte, né, da sexta e sétima etapa, mas depois que nós passamos pelo vazio, pela desolação, essas duas etapas nos preparam para vivermos um processo de transformação na nossa vida espiritual. Por isso então, meus irmãos, irmãs, que nós possamos, com essa bênção que Deus vai nos oferecer, que nós possamos realmente colocar-nos diante de Deus e não desistirmos se nós estivermos nesta etapa da desolação ou nesta etapa do vazio, porque nós chegaremos à sétima etapa, que é uma etapa bonita da certeza da presença de Deus. E que o Senhor vos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.